da periferia. Sou África, sou África, sou África. Eu sou. Esse som vem da alma, da pele, da multidão, da senzala, do negro, do preto, do pé no chão. Sou África, sou África, sou África. Angola daqui, daqui, daqui. Sou África, sou África, sou África. Eu sou. Agradeço a corrente dos maus e dos mares que nos trouxeram aqui, aqui. Sou África, sou África, sou África. Boa tarde, bom dia, cara, desculpa, eu tenho que fazer sempre isso, que nem aquela coisa que eu esqueci. Você que não segue o canal, ativa o sininho, segue, aqui, arrasta, essas coisas, negocinho todo aí, tá bom? Que o Plínio não é meu camarada, ele vai botar o negocinho aqui, o negocinho ali, aí você aciona o sininho, como é que é? Aciona o sininho, segue a gente no canal, no TikTok, Instagram, a porra toda, compartilha. Deixe seu comentário. Ah, vou lançar aqui agora. Vou lançar aqui agora. Você que tecer um comentário bem bacana pra gente. Um dos 5 melhores comentários. Vamos fazer uma comissão aqui com a banda. Os 5 melhores comentários aqui do programa. Vai ganhar um kit com a caneca, uma camisa e uma bolsa do paizão, do Babuzito. Vocês lembram lá da torcida do Big Brother? Eu fiz um monte. Ai, eu vou dar pra todo mundo aí o negócio. Do brinde. Se você aí que está curtindo, aí eu vou assim, eu vou selecionar lá os comentários. Quem fizer um comentário bem bacana sobre. Pode ser uma crítica, desde que seja construtiva, porque se não for construtiva, eu vou mandar para fora, eu vou deletar. E é o seguinte: se for bacana, as 5 melhores, a gente vai fazer aqui uma reunião lá em casa e vai falar assim: ó, essas são as 5 melhores, eu vou mandar para você um kit do Babuzito. Tá bom? Que está em breve nas melhores... Mentira, mentira. É só um brinde meu mesmo, um presente para você que está aí ligado. Eu tenho um seguidor do YouTube que eu já vou separar para você, cara. Você está em todos os fechados, paizão. É você mesmo, cara. Eu sei quem é você, só não estou lembrando o nome agora porque a gente está gravando, está uma loucura aqui, entendeu? Eu quase pisei na minha saia e fiquei nu aqui, então eu estou meio tenso. Eu acho que eu estou borrando meu batom com o microfone, mas saiba você que eu não fiquei louco, eu só estou aqui homenageando as mulheres maravilhosas que estão passando aqui e todas as mulheres que estão nos assistindo, né? E é para vocês, em homenagem a vocês, principalmente vocês, mulheres pretas desse Brasil varonil. Então, eu estou aqui enrolando porque Doralice, no domingo passado, que é hoje, Bia Ferreira. Chega aí, Bia! Tudo nosso, tudo nosso. Sou babu e é tudo nosso. O babu é tudo nosso. Bom, gente, como eu falei anteriormente, eu estou aqui com
Bia Ferreira! Xaramanaia, chegamos, paizão! Bia, que prazer ter você aqui. É, eu vou contar essa história, eu já contei pra você, toda vez que eu vejo a Bia, eu conto essa história. Porque eu tava em casa, aí a mãe da minha filha foi buscar a minha filha. E aí tinha um violão enorme lá em casa, e a Pinar tinha... Bruna, quantos anos a Bruna tá aí? Quantos anos a Pinar tinha? Tinha dois ou três? Dois? Ela tinha 2 anos, cara. 2 anos de idade. E a gente achou, eu achei espantoso a Pinar pegar o violão certo. E era gigante, ela quase não conseguia. O violão maior que ela. E aí daqui a pouco ela começou a fazer. Ela batia nas cordas e batia no violão. Aí eu falo, ah, fez, cara, que legal. Eu falei, até liguei pro pô, minha filha deve ter jeito. Porque ela bate nas cordas, ela bate no violão. Aí daqui a pouco ela cota, não. É. Aí eu, caraca, que papo, que ideia maneira que a minha filha tá levando. Isso aí, filha, cota na esmola. Pô. Aí eu falei, caraca, mas que ideia maneira. Minha filha é um gênio. Minha filha é um gênio. Caramba. Bruna, você pariu um gênio. Aí ela, não, isso é a música da Bia Ferreira. Eu falei, quem é Bia Ferreira, gente? A filha que é um gênio. Aí eu falei... Aí eu fui buscar a Pinar um outro dia, aí eu fui ver Bia Ferreira. Aí eu falei, cara, minha filha de 2 anos de idade me apresenta a Bia Ferreira. Aquela potência, Bia. Essa aí... não é mais sua, ó. Subiu. Bia, eu tinha que contar essa história publicamente, porque foi emocionante, porque eu descobri uma artista maravilhosa. A gente começou a consumir sua música todos os dias, assim. Ai, que delícia. E eu lembro que um dos momentos lá na casa que eu mais tive, sabe, eu tava, era 2 meses longe da Pinar, 2 meses longe dos meus filhos, Carlos e Laura, eu tava, sei lá, cara, era só eu ali de menino e de pensamento ali, sozinho, e aí daqui a pouco tocou a sua música. Cara, eu lembro, não sei se você viu. Eu fiquei chocada. E eu batia no peito, porque é uma coisa muito legal, porque toda vez que eu te via cantando, interpretando, eu sentia uma força, sentia uma representatividade. E aí foi muito... Depois eu descobri que você é super nova. Eu falei, meu Deus do céu, cara, quanta sabedoria, quanta energia. E ver você e a Dora me dá uma alegria. De saber, não que eu seja um ancião, mas é que assim, eu estou no meio do caminho, né? Eu não sou mais nenhum garotinho, não sou nenhum velho. E às vezes eu vejo a juventude, aí eu vejo assim, cara, eu estou pensando que meu pai, a juventude está perdida. Um pensamento assim, meio, só para descontar, mas assim, falar assim, cara, a gente que lutou e continua lutando, né? A gente precisa da energia da juventude. E você, cara, suas letras. É uma coisa incrível. Quando é que você começou, né, a ir na música? Qual foi o ano? O que te interessou? Quais são suas referências? Cara, primeiro, obrigada pelo convite. Eu gosto muito de estar aqui. A gente já teve a oportunidade de se encontrar na vida e de trocar altas ideias. Eu fico muito feliz também de ser considerada importante para estar sentada aqui nesse banquinho. Obrigada, Babu. Muito importante. Bom, eu comecei a fazer música... Eu não tenho memória, assim. A minha mãe já mexe com música. Minha mãe é regente, toca piano. Todos os meus irmãos tocam algum instrumento e cantam. Todo mundo é da igreja, então todo mundo canta. Então, acho que foi uma coisa meio automática ali, porque tava rolando em casa. Com 3 anos, eu comecei a estudar piano e fiquei nessa de... Ah, gosto de música. Todo mundo lá em casa gosta de música, mas só eu queria viver disso. E eu escrevia música com os meus irmãos, a gente brincando. Meu pai sempre viajou muito para ir pregar em outras igrejas, então a gente ia no carro viajando todo mundo e fazendo música, ia cantando 12 horas de viagem, cantando dentro do carro, inventando música, fazendo música um pro outro
fazendo bullying um com o outro com musiquinha. É, sempre foi assim. A nossa, É verdade, a vez que ela veio com a Dora lá em casa, a gente sentou, ela, vamos fazer uma música. Eu falei, cara, não sou vocês não, pelo amor de Deus, eu tô começando, eu sou neném. Que elas fazem música uma atrás da outra, assim. É brincando, que a gente fica, gosta de brincar. Então, acho que vem nesse hábito. E aí eu comecei, adolescente, andando de skate, comecei a ter contato com uma galera dos movimentos estudantis, uma galera do movimento negro. E aí eu comecei a entender o meu corpo socialmente, porque sempre soube que eu sou preta, desde o primeiro dia que eu fui para a escola, desde que eu sei que eu sou preta. Assim. Então, nunca esqueci que eu sou preta. Mas entender esse corpo preto socialmente veio na minha adolescência, através desse encontro com movimentos sociais e tal. Sempre escrevi música, escrevia poesia, aquela ideia de escrever cartinha na escola. Eu sou de 93, então eu vivi uma época, os anos 2000 ali, finalzinho da 90, anos 2000, eu estava na escola, a gente fazia cartinha, fazia recital de poesia. Então, eu sempre era a menina que levava o violão para a escola, que o professor ligava para o pai falando, olha, hoje a aula é de química e física, sua filha não pode trazer violão. Fala para ela que não dá para trazer o violão na escola. Então, acho que foi nessa brincadeira, assim. E aí, quando eu entendi politicamente a necessidade de levar informação para o meu povo, eu decidi fazer um compromisso de fazer esse tipo de música. E aí, não que eu faça só esse tipo de música, mas o meu foco é levar informação para as pessoas que vêm lá de onde eu venho, que não tiveram as oportunidades que eu tive de ter essas informações. Então, como que eu vou fazer isso de uma forma mais didática, de uma forma mais simples, menos acadêmica? Porque ainda são temas muito discutidos na universidade, no pré-vestibular ali, mas muitos alunos entram no primeiro ano do ensino médio sem saber que existe cota, sem saber que ele tem a possibilidade de entrar numa universidade, tendo seus sonhos limitados a qualquer outra coisa que não precise de um curso universitário. E não que eu ache que cursos universitários façam de uma pessoa melhor ou pior, mas eu acho que ter a oportunidade de poder escolher fazer a faculdade é importante. Saber que essa possibilidade existe para você. Assim. Então, não só na questão de cota, mas na questão de, sei lá, mais-valia. É você explicar que um salário mínimo é R$ 32 por dia. O quilo da carne está R$ 35. Então, você trabalha o dia inteiro e você não consegue comprar um quilo de carne. O nome disso é mais-valia. Todo mundo discute isso na faculdade, acha cool estudar Marx, mas ninguém quer ir lá na favela e explicar para a galera como é que funciona. O que isso significa? Porque eu acredito numa transformação e numa revolução popular que só vai ser possível através da informação. Então, eu comecei a escrever música estudando formas de levar informação de forma didática para a galera. E tá tendo resultado, assim. A Pinazinha te apresentou o rolê. Não, eu tava já vi funcionando. Na gente também, você já viu uma menina que canta cota? Uma menina... Nina? Será que é uma que toca violão, pequenininha, criança? Nome eu não vou lembrar agora. Vai de encontro com o que você está dizendo. Essa coisa de você... A sua música chega... Ela não só está cantando, ela está entendendo o que ela está falando. E ela não só está entendendo, como por ser uma menina preta, ela também passou por tudo aquilo. Então, ela é um grito, né, cara? Essa música sua, assim como a Miss Beleza Universal, ela para mim, ela é um grito. E ela chega. Ela chega, é exatamente o que você está falando. Essa cota não é esmola foi escrita, sei lá, 10, 11 anos atrás. Assim. Olha. E era uma poesia, aí depois eu resolvi começar você faz a declamar. Islã também, né? Que é lindo também. Aí eu comecei a correr nos slam de poesia com cota não é esmola. Inclusive, você que não conhece o slam, eu vou deixar um linkzinho aqui, ó. Para vocês pesquisarem, é foda. Quero fazer indicações aqui, Islã das Minas SP, Islã das Minas RJ, as manas fazendo uma movimentação massa de poesia marginal. Vocês têm que conhecer, aí, cara. Vamos botar aqui os links para vocês conhecerem. Cara, é impressionante como chega... Como que você falou, faz todo sentido, né, cara? Porque a poesia, a linha melódica, né, ela vai ficando... E eu lembro, assim, quando eu era criança, eu cantava várias músicas que a gente canta hoje, e era uma coisa
que me trazia uma alegria, me embalava, e conforme foi crescendo, o conteúdo das palavras me movia. Sim. Né? Quando a gente pega os grandes clássicos, né? A gente chora, pô. Com certeza. Uma boa chora. Letra, né? Pobre não aparece na TV. Opressão, humilhação, preconceito. A gente sabe como termina quando começa desse jeito. Desde pequena fazendo corre pra ajudar os pais. Cuida de criança, limpa a casa, outras coisas mais. Deu meio dia, toma banho, vai pra escola a pé. Não tem dinheiro pro busão. Sua mãe usou mais cedo pra correr comprar o pão. E já que tá cansada, tem a carona no busão. Mas como ela é preta, pobre, o motorista grita não. E essa é só a primeira porta que se fecha. Não tem busão, já tá cansada, mas se apressa. Chega na escola, outro portão se fecha. Você demorou, não vai entrar na aula de história. Espera, senta aí, já já dá uma hora. Espera mais um pouco e entra na segunda aula. E vê se não se atrasa de novo. A diretora fala, chega na sala. Agora o sono vai batendo e ela não vai dormir. Devagarinho vai aprendendo o que? Se a passagem é 3,80 e você tem 3 na mão, ela interrompe a professora e diz, então não vai ter pão. E os amigos que riem dela todo dia riem mais e a humilham mais. O que você faria? Ela cansou da humilhação e nunca mais escola. E no Natal ela chorou porque não ganhou uma bola. O tempo foi passando e ela foi crescendo. Agora lá na rua ela é preta, do sovaco fedorento, que é liso, cabelo pra cima, te aceita, mas não adianta nada. Todo mundo a rejeita. Agora ela cresceu, quer muito estudar. Termina a escola, apostila, ainda tem vestibular e a boca seca, seca. Nenhum cuspe vai pagar a faculdade, porque preto, pobre, indígena, LGBT, não vai pra USP. Foi o que disse a professora que ensinava lá na escola, que todos são iguais e que cota é esmola. Cansada de esmolas e sem o dia da faculdade, ela ainda acorda cedo e limpa 3 apartamentos no centro da cidade. Experimenta nascer preto, pobre, na comunidade. Você vai ver como são diferentes, bem diferentes, bem diferentes. As oportunidades. Venha me dizer que isso é vitimismo. Não bota a culpa em mim pra encobrir o seu racismo. E nem venha me dizer que isso é vitime, que isso é vitime, que isso é vitimismo. E nem venha me dizer que isso é vitimismo. Não bota a culpa em mim pra encobrir o seu racismo. E nem venha me dizer que isso é vitime, que isso é vitime, que isso é vitimismo. São nações escravizadas e culturas assassinadas. A voz que ecoa no tambor. Chega junto e vem cá. Você também pode lutar e aprender a respeitar. Porque o povo preto veio para revolucionar. Não deixem calar a nossa voz, não. Não deixem calar a nossa voz, não. Não deixem calar a nossa voz, não. Revolução. Não deixem calar a nossa voz, não. Não deixem calar a nossa voz, não. Nossa voz, não. Revolução. E nascem milhares dos nossos cada vez que o nosso cai. Nascem milhares dos nossos cada vez que o nosso cai. Cada vez que o nosso cai, peito aberto, espada cheia do gueto, niga, samurai. Peito aberto, espada cheia do gueto, niga. É peito aberto, espada cheia do gueto, niga. É peito aberto, espada cheia do gueto, niga.
silêncio, o coração dispara. Vamos reinar a Qualtune Dandara. Ô Dara, ô Dara. Vamos pro canto onde o relógio para. O silêncio, coração dispara. Ô Dara, ô Dara, ô Dara, ô Dara. Pa-pa-pão, pa-pa-pa-pão. Você vai ver como são diferentes as oportunidades. E nem venha me dizer que isso é vitimismo, hein? Não bota a culpa em mim pra encobrir o seu racismo. Existe muita coisa que não te disseram na escola. Eu disse cota não é esmola. Cota não é esmola. Eu disse cota não é esmola. Culturas assassinadas. A voz que ecoa no tambor. Chega junto e vem cá. Você também pode lutar e aprender a respeitar. Porque o povo preto veio para revolucionar. Alguém com a mesa farta. Pra existir a dor, tem alguém que gargalha. Quando a festa tá boa, cê já sabe quem trabalha. Exploração, mão de obra barata. Festeja, celebra, mas em casa não tem pão. Se pinta e monta o circo com a própria mão. Amazônia cinza, São Paulo escuridão. Já acabou a previdência, cocaína no avião. Pobreza estrutural, se explora a miséria pra poder vender jornal. Em fevereiro esquece tudo e vive o carnaval. E o ciclo continua, acha que isso é normal. Igrejas fomentando uma lavagem cerebral. O aumento da LGBTfobia é anual. A queda da nossa economia e o aumento em Dow Jones. Dow Jones contra o lucro que causa miséria e aumenta a fome. Eu convoco a todos, informe seus amigos e parentes. Sejam torres, transmitam informações e destruam os valores de moral e bons costumes de todos os conservadores que conservam o seu privilégio implantando temores e cobrem crimes dos seus clérigos, dos bispos e pastores. Lavagem de dinheiro, adultério, assassinato. São senhores de gravata e terno usando o nome de Deus pra arrancar o seu dinheiro, tudo que for seu. A casa, o carro, a senha do cartão. E se acabar sua grana, é porque você não teve fé, irmão. Jesus não era crente, nem era judeu. Era o cara que lutava contra os fariseus. Informação liberta, informação liberta, informação liberta. Cota não é esmola. Cota não é esmola. Porra. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Obrigada. Muito bom, muito bom, muito bom. Obrigada. Muito bom, gente, muito bom. Bia Ferreira. Obrigada. Valeu, gente. A gente encerra aqui mais essa edição, mais essa não, que essa é a primeira. A gente encerra essa edição com chave de ouro com essa minha amiga maravilhosa. Charamanaias. Muito obrigado. E se vocês gostaram, lembrem, vai lá fazer um comentário bacana, que os 5 comentários mais bacanas, a gente vai mandar um kit. Quem vai julgar são essas pessoas que estão aqui. E a gente divulga nas redes sociais, tá bom? Beijo no coração de vocês, valeu! Fechado com o paizão! Só tá começando. É tudo nosso, tudo nosso, tudo nosso. Sou babu e é tudo nosso. O babu é tudo nosso. É tudo nosso. Sou babu.
boa noite, minha gente, diretamente do backstage, aqui da maquiagem. Eu estou com elas! No aquecimento, né, meninas? Então, se apresentem. Falem o que vocês estão sentindo nessa noite. Não, a noite é emocionante, né, Tati? Você tá deslumbrante, o Babu tá maravilhoso e a Bia Ferreira. Oi, salve, salve, nossa, galera. Estamos aqui ansiosa pra começar. Estamos felizes. Acabamos de fazer uma make babadeira. Estamos gatíssimas. Meninas, então. E aí, vocês estão aqui no Rio de Janeiro? Vocês são de onde? Eu sou pernambucana, de Olinda. Eu sou de Minas. Que delícia, gente. A mistura, junto e misturada aqui. E é isso, a gente tá aqui na maquiagem. Daqui a pouco elas estarão no palco. Sim. Essa maravilhosa. Chega mais. Bora. Que vai ter muita novidade aí. A gente tem muita ideia pra trocar. É isso. E é isso aí, gente. Até daqui a pouco. Até o patriarcado cair, hein, Tati? Vai se patriarcado.